famoso tanga de índio. Rapaz, eu não acredito que você tá fazendo sacanagem com isso. Mande um abraço aí pros amigos do grupo aí, João, vai. Pode xingar, velho? Vai botar o pi, vou botar o pi. Um abraço pra essa desgraça do grupo aí, que eu falei que ia xingar, tudo puta. Já deu uma entrevista. Deu entrevista, mande beijos, manda banda beijo, show. Fale beijo. Com a galera que você disse que não ia falar que ia dar sócio, agora tem a prova. Mas eu já xinguei. Já xinguei, já xinguei. Vem aquela gostosa, vem aí. Graça! Parceiro Neto Tuba da Bahia, estreando aí na Dragão da Bahia. Fala aí um pouquinho pra gente, a emoção. É uma satisfação incrível estar aqui junto com essa galera. Que eu vi durante muito tempo, hoje estar dentro dela é simplesmente incrível. O que é que podemos esperar da apresentação de hoje? Hoje a Dragão da Bahia vai apresentar uma peça musical nova. Espero que todo mundo goste. Por mais, agradecer a todo mundo, a você, Léo, e a todos os fanfarreiros que gostam da nossa banda. Valeu, Netão. Faça uma boa apresentação aí. Um abraço. E aí, Cid, homem do trombone enferrujado aí, ó. Vale ouro. E aí, vale, fala um pouquinho, o que é que espera da apresentação de hoje, Cid? Fazer um grandioso trabalho, mostrar o que a gente vem ensaiando, um repertório novo aí, pra dar tudo certo, se Deus quiser. Beleza, boa sorte. Tá, e aí, bom. Bruno? E aí, Léo? Homem de mil uma face. Chegou a hora, estreia da Dragões. Fala aí um pouquinho pra gente, Bruno. Pois é, foram 9 meses de longo trabalho pra poder chegar até aqui. E vamos fazer uma boa apresentação. Porque Deus é fiel com a gente. Boa sorte. Obrigado. Olha aí as bonitas aí, ó. E aí, vai rolar dança ou não vai? Vai rolar já já. Cadê aí? Vai parar, né? Mete dança aí, vai. Agora ficou com vergonha, né, Amy? Amigo, não tô entendendo. Cadê a dança? Esse evento tem a cobertura total do site TV Bandas e Fanfarras. Aí, ao vivo no Facebook, TV Bandas de Fanfarras, galera da rádio Líder FM 87.9. Não é foto, não é vídeo. Marcos França e Mr. Satã aí, ó. Encontro inédito aqui. E aí, o que acharam do evento de hoje? Um evento ótimo, graças a Deus não choveu. A expectativa que eu percebi, mas teve até uma ameaça. Marcão, parabenizar a toda a coordenação do evento. E graças a Deus, a gente foi de paz, harmonia, integridade e transparência. E que vença a melhor faculdade. Isso aí, vamos ao resultado, que agora o bicho pega. Valeu. Boa sorte a toda. E desde já queremos convidar a todos para a quinta etapa classificatória do 23º Campeonato de Bandas e Fanfarras da FAB, que será na cidade de Camaçari. Sinfancan já é tradicional. Com 111,7. Vez última, Tia da Bahia. A secretária de Cultura e Turismo, Nádia Pinto, fazendo a entrega das medalhas e também das premiações, as corporações que participaram do concurso de bandas e fanfarras de Santo Amaro. Melhor bom, com 29,2 pontos, do Mar de Amélia Rodrigues.
No item cartel, tivemos empate com 60 pontos. Francine de São Francisco do Conde e Pamá de Amélia Rodrigues. Thank you.
Campos. Fechuca! Melhor não! 28,8! Fechuca! No item cartel, tivemos o empate entre a Fanjuca e a Fameb, com 60 pontos. Melhor cartel, Fanjuca e Fameb. Com 47 pontos, Fanjuca. Melhor pelotão coreográfico, com 46 pontos e meio. Pelotão cívico, campeão com 47 pontos, Fanjuca. Melhor pelotão coreográfico, 46 pontos e meio, Fanjuca. Resultado, Corporação Musical, em segundo lugar. Pelotão coreográfico com 46 pontos e meio, Fanjuca. Tivemos aqui o sorteio de uma batuta e o sorteado foi a Fameb. Com oferta da Real Instrumentos Musicais, que é parceira da FAB, né? E deu aí esse brinde, essa batuta para ser sorteada, e a Fameb foi a ganhadora aí. Resultado, Corporação Musical, em segundo lugar, com 324,7 pontos, Fanjuca. Com 325,4 pontos, Fameb de Itumerá. Representante da Fanalce, por favor, vem pegar a sua premiação. Fanalce, que foi a campeã do nível Panda Marcial Show, com 330,9 pontos. É.
Márcio. Melhor regente, com 118 pontos e meio. Com 49 pontos, Dragões da Bahia. Melhor gol, com 29,6, Dragões. Melhor cartel, com 58,7, Nova Geração. Melhor pelotão cívico, com 48 pontos, Nova Geração. Melhor pelotão coreográfico, com 49 pontos, Dragões da Bahia. Resultado, Corporação Musical. Componentes da Fanalso, em favor, dirigir-se ao ônibus. E nesse momento, Dona Raimunda, teremos o sorteio de um par de baquetas inox. Tem como participar? Real Instrumentos Musicais. Doado pela Real Instrumentos Musicais, parceiros da AFAB. Sorteado foi a Dragões da Bahia. Dragões da Bahia ganhando aí o sorteio de um par de baquetas de inox. Vamos lá, podemos sim. Resultado, Corporação Musical. Em segundo lugar, com 332,4, Nova Geração de Mata de São João. FAMEP de Tumerá, favor dirigir seu ônibus. Componentes da FAMEP de Tumerá, favor dirigir seu ônibus. E a grande campeã da categoria Banda Marcial Sênior, com 334,4, Dragões da Bahia. Essa semana tem mais. Dragões de Nova Geração são duas grandes bandas que a Bahia aprendeu a respeitar. No próximo da semana vamos dar novamente outro show. Bambuca fazendo apresentação especial. Dragões de Nova Geração novamente na pista. É só ir para assistir.
Eu agradeço a todos, a organização do evento, a Fábio. Mas agora eu vou comemorar com o meu pessoal. Sabe por quê? Porque tá engasgado. Resultado oficial. Categoria Fanfarra Sênior. Melhor regente com 113,7. Fancemi. Melhor amor, com 29 pontos, Flamaster! Pelotão Cívico, campeão com 50 pontos, Fanresol e Fansebi. Melhor pelotão coreográfico. Com 43,5, Fanmaster! Resultado: Corporação Musical. Em terceiro lugar, com 313,9, Fanresol de Lauro de Freitas. Em segundo lugar, com 317,5, Famupi de Salvador. E a grande campeã da categoria Fanfarra Sênior. Com 320,1, Fanfarra de Brejões. E assim encerramos o 12º concurso de bandas e fanfarras de Santo Amaro. Realização, Banda Marcial de Santo Amaro, Mamassa. Apoio, Prefeitura Municipal, Secretaria de Cultura e Turismo, Secretaria de Educação, juntamente com a Associação de Fanfarras e Bandas da Bahia.